Caramba! Tem a recepção dos alunos da SP Escola de Teatro! Estou atrasado! Caramba! Que loucura! Amigo, vocês estão aí? Só um minuto. Eu estou um pouco atrasado. Eu vou me arrumar rapidamente e a gente já começa. Quem não escovou o dente, por favor, escove os dentes. Desculpa esse momento. Perdi a hora. Pessoal, mas aguarda aí, tá? É coisa rápida. Olá, pessoal, desculpa, desculpa o atraso. Mil desculpas por isso, viu? Bom, é rapidinho, gente, é super rapidinho, tá bom? Eu vou me arrumar aqui rapidamente, e a gente já começa. Eu fiquei encarregado de fazer a recepção de vocês, eu faço a recepção de vocês, de todos os alunos já faz algum tempo, é um prazer imenso. E nesse momento conturbado que o mundo está vivendo, e a gente também, consequentemente, eu fiquei um pouco atrapalhado. Mas tudo bem, é 5 minutos, ok? Bom, enquanto eu vou me arrumando, eu vou contar uma história para vocês, combinado? Então vamos lá. Com vocês, palhaço. Macaco, passarinho. O palhaço sorri. O palhaço é alegre. O sorriso do palhaço é pintado. O palhaço, ele é triste. O palhaço faz palhaçadas para a gente rir. Ele não deixa a gente ficar triste. Sorrir deixa a gente leve. E a gente quer ser um passarinho. O palhaço é engraçado, é colorido como um passarinho. O palhaço é leve como um passarinho. E o macaco? Ah, o macaco sorri. O macaco é alegre. O macaco faz macacadas e a gente ri. O macaco parece um palhaço. E o macaco é triste. O macaco sobe na árvore. A gente imita o macaco. O macaco ri da gente. A gente sobe na árvore, o macaco sobe na gente. E o palhaço ri de nós. Ri deixa a gente leve. E a gente quer ser um passarinho. Com vocês, essa maravilhosa história de Eucanão Ferraz. Palhaço, macaco, passarinho. E para vocês estudantes que estão chegando, não esqueçam, os livros serão grandes companheiros de vocês durante esta jornada de troca de conhecimento. Muito bem, amigos, agora fechem os olhos, porque eu vou colocar o meu nariz. E o meu nariz é uma máscara secreta, ninguém pode ver. Fechem os olhos. Fecharam? Lá vou eu. E aqui estão eu, amigos e amigas. Muito bem-vindos. Só vou pôr a minha roupa color LEDs para ficar totalmente preparado. E mais uma vez, eu gostaria de pedir as minhas desculpas pelo atraso. Eu realmente acabei perdendo a hora, não é isso? E aí acabei me atrapalhando um pouco, mas aqui estou. Olá, pessoal. Muito obrigado pela presença de vocês. Prepare-se, porque agora está oficialmente aberta a recepção de vocês. Bem-vindos à SP Escola de Teatro, amigos! É isso aí! Quem vos fala aqui é o Palhaçadão. Isso, Palhaçadão.
Para quem me conhece, é Adão. Para quem não me conhece, é Adão também. É o mesmo nome para quem conhece, para quem não me conhece, amigos e amigas. Sim, eu não sou estelionatário, eu estou aqui a serviço da verdade, amigos. Claro, eu trabalho da arte, a serviço da verdade e do amor. Não estou aqui por esperanças, caridosas, não, não, nada disso. Estamos aqui para trabalhar por esta família maravilhosa, ancestral, que há muitos milênios criam, fazem arte para deixar o mundo mais belo. É isso aí, amigos. Muito bem-vindos, obrigado. E preparem-se, porque este ano será um ano muito diferente. Esse período da nova turma será uma coisa excepcional. Será algo realmente novo, jamais vivido por todos nós. Faremos uma turma que será vocês, totalmente internética, amigos, via digital. Então, preparem-se, preparem-se, porque vamos entrar dentro da casa de vocês, vamos ver a intimidade de vocês, não é? E tem um ditado que diz: a intimidade é uma merda. Nora, amigos, e o que mais o ator gosta de ouvir quando começa o espetáculo? Merda! É, claro, amigos. E assim deve ser, assim deve continuar. Entrem no cu da baleia, né? Espero que no futuro as pessoas não falem fezes antes de entrar, né? Fezes, não, amigos, podemos falar cocô, merda, podemos falar, porque isso simboliza o quê? Fertilidade, amigos, porque é do cocô, das fezes, que podemos tirar a fertilidade para que possamos criar. É isso aí, amigos. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Muito bem, preparem-se, porque vocês, dentro de instantes, estarão adentrando ao mundo digital da SP Escola de Teatro. Vão conhecer toda a equipe maravilhosa que vão compartilhar sabedorias com vocês. Sempre, sempre, sempre. É uma mão de ida e volta, amigos. Vocês ensinam, aprendem, os professores, os mestres também aprendem e ensinam com vocês. É uma grande família maravilhosa que está aqui para celebrar a criação tão fundamental nesse momento. Amigos, amigas, estamos realmente nesse momento maluco, né? E temos que lembrar que a arte não tem fronteiras. A arte tem que estar sempre queimando, borbulhando, tem que estar sempre nas veias, pulsando, amigos, independente do tempo e da época. E é sempre bom lembrar que nós, artistas, temos que estar conectados com o momento em que vivemos. E esse momento, sempre melhor do que o outro que virá ou do que já passou. O momento atual é a chave para tudo. É, amigos, é. Eu queria agradecer imensamente a essa equipe maravilhosa que mais uma vez me chamou e mais uma vez pedi desculpa pelo meu atraso. Acabei dormindo um pouquinho, mas já estou acordado, tá? Lembre-se, o mundo é um sonho e o sonho que se sonha junto é realidade. Por isso, convoco todos vocês, grandes estudantes da arte, da cenografia, da sonoplastia, da parte técnica, os atores que vão atuar, o pessoal do humor, não é? E toda a iluminação, cenografia, toda essa equipe, lembrar que somos todos interdependentes uns dos outros. E o amor é o melhor meio para o relacionamento. Amem uns aos outros, mesmo no encontro digital, mandem boas vibrações. Aproveitem esse momento para celebrar a nossa existência. Artistas maravilhosos, ok? Nós continuaremos criando, independente do que estiver acontecendo. Muito obrigado e prepare-se. Eu vou chamar agora com vocês, ele. É, mas antes disso, eu gostaria de deixar uma mensagem para todos vocês. Amigos, amigas, lembre-se que a criação artística é algo importante para o mundo e que o nosso ofício, o nosso fazer, né, a nossa criação deve estar sempre, sempre em ponto de bala, amigos. Temos que estar sempre preparado para criar. E nada melhor do que nos apoiarmos uns aos outros, não é? E lembrarmos que a arte é fundamental para o desenvolvimento da sociedade. É basicamente isso e muito mais, ok? Muito bem, amigos, eu gostaria de chamar vocês para receber ele, nosso querido amigo, nosso maravilhoso coordenador desse projeto, juntamente com sua equipe, que vai dar umas boas-vindas para vocês. E quando ele aparecer, amigos, por favor, celebrem juntamente comigo a presença desta criatura, ok? Senhoras e senhores, preparem-se, porque vou chamar agora para compartilhar esta tela com vocês, todos os da nova turma do SP Escola de Teatro, o nosso querido Ivan
Cabral, está aí, Ivan, é com você, um abraço enorme. É, bem-vindo. Obrigado, palhaço Adão. Muito bom ter você com a gente. Bem-vindo, Eva. Ah, muito obrigado. Obrigado, querido. Bom, eu me chamo Ivan Cabral. Eu sou o quinto filho de um pedreiro analfabeto e de uma costureira que tiveram seis filhos e que viveram numa pequenina cidade do interior do Paraná. É uma cidade muito bonitinha, tinha 7 mil habitantes durante todo o tempo em que eu vivi nela, banhada pelo rio Paranapanema. A minha casa era uma casa de madeira amarela, com janelas azuis, uma casa muito pequenina, mas que tinha um grande quintal. Assim, muito próximo da minha casa havia um pomar, e mais ao fundo do terreno, uma grande horta, onde a gente plantava o que a gente comia. E foi nesse lugar que eu cresci, o meu pai trabalhando sempre fora da minha cidade. Na minha cidade não havia trabalho para ele, e ele trabalhava muitas vezes em empreiteiras aqui na cidade de São Paulo. Meu pai se orgulhava muito de ter sido um dos construtores do metrô da cidade de São Paulo, e se orgulhava muito de ter construído vários prédios na Praça da República. Hoje eu moro próximo à Praça da República, hoje eu trabalho próximo à Praça da República, e muitas vezes eu me vejo caminhando na Praça da República, olhando para o alto, tentando imaginar quais foram os prédios que meu pai construiu. Eu tive uma infância bastante complicada, eu venho de um lugar muito difícil, eu sou fruto do impossível. E eu me lembro bem que quando eu tinha 6 anos, o meu pai, que trabalhava como pedreiro aqui em São Paulo, ele chegou na minha cidade dizendo que tinha sido assaltado na Estação da Luz. E foi terrível, porque a gente esperava que ele trouxesse dinheiro para as compras do mês, para que a gente sobrevivesse. E a gente enfrentaria, a partir daí, uma fase muito difícil nas nossas vidas. Eu me lembro que nem dinheiro para voltar para São Paulo, para comprar passagem de volta, ele tinha. Eu me lembro da minha mãe saindo pela vizinhança, tentando emprestar dinheiro para comprar essa passagem de volta. Eu me lembro de levar o meu pai, eu, os meus irmãos e minha mãe, até o ponto de ônibus da cidade, para ele pegar o ônibus das 4h30 da tarde no domingo. Eu me lembro de estar calçado, de ter um calçado que apertava os meus pés. Eu me lembro da minha mãe apertando a minha mão. Os pés doíam, o calçado apertava os meus pés, a minha mãe apertava a minha mão, e a gente dava tchau para o nosso pai que ia embora. Eu me lembro da minha mãe chamando a gente para ir até a igreja com ela. Eu me lembro da minha mãe chegando na igreja, se ajoelhando diante de uma imagem de um Jesus Cristo crucificado enorme. Eu me lembro de me sentar num dos últimos bancos da igreja e ficar olhando para minha mãe ajoelhada diante daquela imagem daquele Jesus Cristo enorme crucificado. Eu me lembro que a minha mãe ficou ali por muito tempo e a gente resolveu brincar no jardim da igreja. Mas eu me lembro também que de vez em quando eu voltava para dentro da igreja para ver onde estava minha mãe, que continuava ajoelhada diante daquela imagem daquele Jesus Cristo crucificado enorme. Eu me lembro que já era noite quando a minha mãe resolveu sair dali, daquela imagem daquele Jesus Cristo crucificado enorme. Eu me lembro dos joelhos da minha mãe que sangravam, porque eles estavam esfolados pelo tempo que ela ficou ajoelhada. Mas eu me lembro também da felicidade, da alegria da minha mãe. Ela tinha tido uma ideia diante daquela imagem daquele Jesus Cristo crucificado enorme. Ela se lembrou que ela sabia fazer sonhos muito bem. Sabem, o doce sonhos? Os sonhos da minha mãe eram muito elogiados. Então, ela se lembrou, ajoelhada ali diante daquela imagem daquele Jesus Cristo crucificado enorme, que ela sabia fazer sonhos muito bem e que nós venderíamos sonhos e que nós sairíamos daquela situação vendendo sonhos. No dia seguinte, era uma segunda-feira, eu estudava de manhã, eu chegava em casa por volta da meio-dia e meia, mais ou menos, a gente comia correndo, e naquele dia, naquela segunda-feira, quando a gente terminou de comer, a minha mãe mostrou duas cestas para a gente, duas cestas cheias de sonho, as cestas cobertas com os panos de pratos mais bonitos do mundo. Os panos de pratos mais bonitos do mundo sempre tiveram na minha família.
Eles foram construídos pelas minhas avós, pelas minhas tias, pela minha mãe, depois pelas minhas primas, pelas minhas irmãs, hoje pelas minhas sobrinhas. Os panos de pratos mais bonitos sempre tiveram na minha casa. Então eu peguei uma daquelas cestas, o meu irmão Cláudio pegou outra cesta. A nossa casa ficava bem no meio da cidade, 100 metros da igreja. Então a minha mãe me deu uma das cestas e falou: Ivan, você sobe em direção ao campo da aviação. Cláudio, você desce em direção ao cemitério. Então, eu peguei a minha cesta e saí todo feliz. Olha o sonho! Quem quer comprar sonho? Olha o sonho! Quem quer comprar sonho? Algumas horas depois, eu estava no alto da cidade, sentado no meio-fio, com a cesta entre as minhas pernas. Eu não tinha vendido um único sonho. E no meu coração, uma única questão, uma pergunta que permaneceria para o resto da minha vida. Deus, o que eu faço com os meus sonhos? É assim que eu tenho conduzido a minha vida. Isso aconteceu há 50 anos. E, desde então, é uma questão que eu tento responder o tempo inteiro. O que eu faço com os meus sonhos? Eu sou fruto do impossível, do improvável. Eu vim dessa família muito pobre e durante muito tempo eu tive que responder várias questões que continuam ainda sem resposta. Eu acho que a gente está vivendo um tempo de guerra, esse tempo de pandemia é um tempo de guerra. Eu tenho pensado muito o que os artistas que viveram a Segunda Guerra Mundial, por exemplo, no começo dos anos 40, como que sobreviveram os artistas que viram seus teatros serem depredados, destruídos e não poder exercer a sua profissão. Eu tenho pensado muito sobre isso. Que resposta a gente pode dar para o tempo? Cada semestre aqui para a gente é a reafirmação do futuro. É a reafirmação de que a gente precisa continuar construindo e que o futuro depende das nossas ações hoje. Eu também me alegro sempre quando chega esse momento. Então, eu espero que vocês recebam a SP Escola de Teatro com muito amor, com muito respeito, e que a gente continue sonhando, e que a gente continue sempre perguntando o que nós faremos com os nossos sonhos. Muito obrigado, bem-vindas e bem-vindos. Um beijo enorme para todo mundo. Até já. Ah, até já, grande Ivan! Estamos juntos com o seu sonho, amigos. É, está vendo a conexão, amigos? Estava falando sobre sonhos, estava dormindo, estava sonhando, não vou nem contar o sonho que eu estava sonhando. Falei sobre os sonhos, sobre sonharmos juntos, e Ivan veio falar sobre os sonhos, o que fazer com os próprios sonhos, não é? E não param, amigos, eles brotam como água da vida, maravilhosamente, para refrescar nossas almas, para irrigar os nossos pensamentos, não é? Hidratar o nosso corpo e fazer com que possamos brotar maravilhosamente sobre essa terra desolada, como disse Ivan, que está em guerra, amigos. E um país em guerra é um país sem paz. E um país sem paz é um país sem cultura. Artistas que não podem trabalhar é um momento periclitante para a sociedade, amigos. Mas nós não deixaremos que nada interrompa o nosso fluxo criativo. Os nossos sonhos continuarão brotando e seremos sempre dignos de vendê-los. Querido Ivan, maravilhoso, isso é uma delícia morder esse sonho cheio de creme. Ah, gostoso! Delícia, amigos! Ai, o sonho que se senha junto é realidade. Estamos juntos com você, Ivan. Perceberam? O naipe. É, e toda a equipe é maravilhosa, amigo. Preparem os corações, preparem os seus ouvidos, os seus olhos e, por que não dizer, os seus forevers, porque eu vou agora abrir para esta maravilhosa equipe que vai dar as boas-vindas para todos vocês. Muito obrigado, aguentem firme, porque lá vem eles, amigos. Eu chamo para vocês, para adentrar o nosso encontro digital, internacional, online, audaz, eles, Joaquim Gama, Miguel Arcanjo, Kênia Dias, J.S. Cerrone e Marici Salomão com vocês! Abracem eles, mesmo no invisível!
Ah, que delícia estarmos aqui. Obrigado, Adão. Obrigado Muito por você bom, assistir. muito bom. O Ivan acabou de falar de sonho, né? Sonho. Isso é algo que o tempo todo nós é a nossa matéria do nosso trabalho, né? E eu tenho uma pessoa muito especial na minha vida, que é a minha avó, e ela sempre aparece para mim de vez em quando, e ela aparece nos sonhos. E hoje, incrivelmente, ela apareceu para mim e disse assim: "Você se lembra de quando você era pequeno e eu perguntava para você o que você quer ser?" E eu dizia: "Teatro." E ela falava assim: "Não, você tem que ser o ator, o diretor." E eu dizia: "Não, teatro." E aí eu demorei muito tempo para entender que eu queria tudo isso. Queria estar com vocês, queria estar no processo de formação, queria estar junto com essa equipe que o Adão disse, que de fato é incrível e que preparou um semestre lindo para todos nós, com muita energia. É um momento em que a gente está reinventando a SP Escola de Teatro nesse momento digital. A escola faz 10 anos esse ano, e há 10 anos a gente entra em cena com todas as esperanças, com todas as perspectivas de que nós estamos formando pessoas, que nós estamos trazendo mais parceiros e parceiras para esse ofício lindo que é o teatro. Então, obrigado. Bem-vindes e estamos juntos para essa aventura. Muito bom, Miguel, então. estamos falando de sonho. Posso falar? Claro. Por Prazer favor, querida. a todos vocês. Uma alegria imensa recebê-los aqui na escola. Já que a gente está falando de sonho, bom, meu nome é Kênia, estou atualmente na coordenação da atuação, que tem como coordenador Hugo Possolo, e eu estou provisoriamente aqui. E já que a gente está falando de sonho, Kim, e todos, o meu avô também sempre me visita. É interessante. E ele sempre me mostra um caderno de rascunhos com esquemas de cenário, de figurino, marcações de cena, desenhos de corpos humanos. E ele sempre me mostra esse caderno e fala: no fim de tudo é isso que fica. E aí ele repete sempre 3 vezes: acredita no teu sonho, acredita no teu sonho, acredita no teu sonho. Então Lindo. é lindo mesmo, né? Fiquei Muito. pensando nessa. Que resposta a gente pode dar ao tempo, né? Que o Ivan falou agora há pouco. Então, acho que passa um pouco por aí. Uma alegria imensa estar aqui. A gente preparou com muito cuidado e com muita coragem esse nosso semestre, né? Uma coragem que já vem já de muitos anos e que, nesse contexto pandêmico, a gente revitaliza a nossa coragem, a gente pega mais fôlego e a gente se reinventa. É uma palavra que está batida, mas é ela mesma, né? Assim, a gente reinventa. Bem-vindos todos. Posso pegar carona na Por fala da favor. Kênia? Primeiro que eu gostaria de estar vendo todos os estudantes que estão aqui. Mas essa é a nossa possibilidade hoje, né? Conversar desta forma, e essa forma é uma realidade irreversível. Daqui a pouco a gente vai se ver, mas vamos ver as turmas separadamente. Então, primeiro, dar bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes a todos vocês, todas vocês, todos vocês. A palavra, ainda aqui, em 10 anos de escola, continua sendo sonho. E quando vemos as pessoas mais velhas nos nossos sonhos, nós estamos em contato com os nossos guardiões, né? E aí, nesse sentido, eu não tenho vergonha de mostrar minha vulnerabilidade. Estou vivendo um luto muito forte, muito intenso, pela Lúcia Camargo, que foi a nossa coordenadora de extensão cultural, uma espécie de guardiã de uma entidade da escola, muito mais velha que eu, mas foi minha melhor amiga por 9 anos. Então, eu estou torcendo, sonhei uma vez com ela,
torço para continuar sonhando e que ela continue nos guardando, né, como uma escola de muito talento. E aí falo de todos, desde o funcionário que abre a porta da escola para nós, até os novos estudantes que estão entrando. Uma escola de caráter, em que a gente fez valer esse sonho, mesmo durante anos, não ganhando um centavo com isso, mas sonhando com uma escola que nós nunca tivemos na vida. Nunca houve uma escola técnica de iluminação ou uma escola técnica de cenografia, se não me engano, Serrone, uma escola técnica de dramaturgia que formasse realmente, por um período mais longo, artistas que, além de talento e caráter, tivessem valência. Essa valência é que é fundamental para a gente. Não é valente no sentido de ser um guerreiro que conquista e destrói, mas valência no sentido de você fazer valer aquilo que você é na sua vida. Então, talento, caráter e valência são três fundamentos que me guiam há 10 anos nessa escola, que guiam os meus parceiros e as minhas parceiras. Isso me dá muito orgulho. E também dizer que é um momento de muita valência, porque esse teatro digital, que é irreversível, gente, a gente pode reclamar, dizer que isso não é teatro, isso é teatro também, é uma modalidade teatral que vai ser para nós uma aventura que vai exigir de nós o melhor de nós. Então, só para não me arrastar muito, também quero dar boas-vindas ao Miguel, que está entrando no lugar da Lúcia, depois de um processo de seleção que eu sei foi exaustivo, não participei. E, gente, vamos somar, vamos compartilhar, não vamos dividir. Esse é o momento de soma. É isso que eu quero dizer. Tenho muito orgulho de trabalhar com vocês todos, incluindo o Adão, que todos os anos está conosco nessas aberturas. Beijos. Ai, Maricinha, um beijo enorme no seu coração. Beijos. Todas as pessoas que amamos nessa vida estarão sempre conosco, eternamente. Se eu começar a chorar, já estou com meus óculos escuros aqui, tá? Salve, Serrone, querido! Microfone, Serrone. Ah, não. Não está? Alô, alô, câmbio. Tá, acho que está apagado, Serrone, o seu microfone. Será? Agora sim. Agora sim. Não, é que eu falaria, mas eu queria passar a palavra para o Miguel, que está chegando agora, e como a Marici falou da Lúcia, ele tem essa difícil incumbência de substituir uma das pessoas mais incríveis que nós tivemos na nossa escola. Então, Miguel, prefiro que você fale. Tá bom. Primeiro lugar, muito obrigado pelas palavras, Marici. Essa emoção de toda a cultura brasileira da perda da Lúcia Camargo, que é um norte, tanto para mim quanto para todo o teatro brasileiro, né? A Lúcia abriu portas, abriu caminhos, ela foi à frente do seu tempo e foi uma mulher realizadora incrível na cultura brasileira, uma mulher que marcou presença e deixou seu nome cravado não só na cultura do Paraná, na cultura de Minas Gerais, aqui na cultura de São Paulo, na história da SP Escola de Teatro, e eu digo mais, na escola, na história do teatro, da arte, da cultura, não só do Brasil, quanto da América Latina e mesmo do mundo, porque ela foi uma mulher pioneira, né, nesse sentido. E, para mim, é um grande privilégio, uma honra chegar agora na SP Escola de Teatro, nesses 10 anos de trajetória, e pegar o bastão com muito respeito de Lúcia Camargo. E ela nunca vai deixar de existir nos nossos corações, na nossa lembrança, e Lúcia Camargo nunca vai deixar de existir na SP Escola de Teatro, porque ela está por cada canto dessa escola, por cada canto das histórias que compõem essa história, inclusive a minha própria história de vida, e pude ter momentos próximos da Lúcia Camargo e que me deixam muito honrados por tudo que ela pôde me ensinar, por tudo que eu pude aprender com ela. E eu queria desejar a todos os estudantes que estão chegando esse respeito pela trajetória, que vocês
possam aproveitar esses profissionais do teatro que têm trajetórias incríveis, diversas, e que têm muito a trocar com vocês a partir de agora. A gente sabe que o momento é um momento que, né, muito difícil, que nós fomos nos adaptando aos poucos, agora já se impôs como realidade, e como novas possibilidades, como a Marici falou muito bem, como o Joaquim falou, a Kênia falou, o Cerrone também vai falar, de criação, né? Novas possibilidades da gente criar coisas novas na arte. E parabéns para todos vocês por eles estarem chegando, por virem com essa garra, por estarem aqui. Isso já é uma prova de resistência de todos nós. E é isso, o teatro não vai morrer nunca. O teatro, ele sempre se adaptou ao longo da história da humanidade e agora ele abraça o digital, ele se reinventa no digital e ele precisa de novos talentos, de novas forças, de novos olhares, diversos, plurais, que cheguem nesse novo momento que o teatro brasileiro está inaugurando junto com o teatro do mundo, né? E o Brasil foi pioneiro aí nessa questão do teatro digital nesse momento que a gente está vivendo história. Então, muito bem-vindo, bem-vinda, bem-vinda a todos. Muito obrigado pelas palavras generosas, Marici. Você é uma pessoa que é referência para mim, assim como todos vocês da SP Escola de Teatro, e assim como sempre vai ser Lúcia Camargo. E vocês que estão chegando agora, procurem saber sempre quem é Lúcia Camargo, falem da Lúcia Camargo, que é uma mulher pioneira que abriu portas no teatro brasileiro. Muito bem-vindo, pessoal. Muito bem. Então, eu um pouco antes da gente entrar aqui, eu estava esperando e estava pensando, puxa vida, nessa hora eu já estaria lá no Brás, vendo os novos chegarem ao som de ópera ou de música pop, como sempre acontecia. Eles estariam fazendo pão, depois eles estariam pintando um azulejo, que é sempre... E aí eu falei, puxa vida, fiquei ansioso para imaginar como é que vai ser. E a coisa começa de uma maneira tão bonita, né, com o Adão fazendo uma performance linda de acolhimento, o Ivan com um trecho do espetáculo dele, que ele já faz online também, histórias tão bonitas e fala da guerra. E aí me lembrei muito de uma palestra que eu ouvi do Helmut Grosser, um alemão, um dos maiores cenotécnicos do mundo, que ele fala, ele começa falando, eu vivi no tempo dos anos 40, 50, e apesar de tudo, apesar da guerra, é um bom tempo, porque nós temos tudo para construir. Né? Então, isso eu acho muito incrível nesse momento que a gente está vivendo. Eu já vivi várias situações de não entender bem o que, que as coisas, como é que as coisas caminhariam. Eu comecei pelo teleteatro na TV Cultura, ali no final dos anos 70, e eu me lembro quantas críticas, quanta gente dizendo que aquilo não ia dar certo, que teatro é no palco, que nunca poderia ser gravado. A coisa se firmou até hoje e a gente tem aí o teleteatro e tudo. Então a gente vai viver esse momento que é impossível negar, né? Eu acho que quem tiver alguma dúvida ainda, que pense que nós estamos trabalhando uma hipótese de um teorema. Nós não sabemos se vai chegar no fim, se vai dar certo, mas nós temos que desenvolver a hipótese. Então, eu quero agradecer estar junto com vocês mais um ano e dar as boas-vindas para todos vocês novos que estão chegando, que segunda-feira se ajuntam com os veteranos e a gente vai fazer um sonho lindo e vamos consumi-lo totalmente. Parabéns para quem está aqui com a gente. Muito obrigado. Essa é apenas uma parte de alguma coisa muito maior, tão grande que não sabemos o tamanho disso, amigos. E vocês que estão chegando fazem parte
deste corpo maravilhoso que são os artistas, essa família, esses ancestrais, essa família milenar que faz arte pelo mundo, não é? É uma família maravilhosa, amigos, os nossos ancestrais. E essa é uma pequena parte dos grandes mestres que estarão acompanhando vocês nessa jornada da sabedoria do teatro. Mas temos mais, amigos. É, claro! Lembre-se, temos mais e esperamos que vocês também possam contribuir. Vocês, claro, vão contribuir. Amigos, preparem-se, porque agora vamos para a outra equipe, né? É, como o Ivan disse no início, como o Joaquim disse também, o Serrone, é uma lindeza a escola SP de teatro, não só na sua parte estrutural, material, não é? Mas o seu corpo físico-humano, das pessoas que trabalham lá, as recepcionistas, o pessoal da faxina, da limpeza, da alimentação, da organização, da administração, da técnica, né? todos, incluindo essa equipe que vocês estão conhecendo, são realmente uma família maravilhosa. É uma delícia estar junto dessas criaturas. Saibamos todos que estamos juntos de uma forma vibracional, amigos. E nós, artistas, temos que acreditar cada vez mais nisso, acreditar nos sonhos, acreditar no invisível, acreditar na nossa energia que emana de nossas vontades, nossos desejos e nossa criação. É isso mesmo, amigos. Escrevam cartas, mandem bons pensamentos, boas palavras e bons sentimentos para todos nesse mundo, principalmente para a nossa família artista. É isso. Então, prepare-se, porque agora chamarei mais uma equipe, mais um grupo, né, de mestres e artistas e professores para que possam receber vocês e dar as boas-vindas, tá? Prepare-se, amigos. Lembre-se, alimentem-se de livros, alimentem-se de poesia, do sonho, alimente-se da dança, do desenho, mas alimente-se também da natureza, a grande mamãe natureza, que nos dá coisas deliciosas para comer, certo? O que a mamãe natureza nos dá? Ah, ela nos dá de mamar, ela nos dá de mamar, ela nos dá de mamar! Ah, adoro, adoro a natureza. E você é natureza. E agora chamarei o segundo bloco de natureza pura. Eles que são criadores inacreditáveis. Um inigualavelmente mais maravilhoso que o outro. Preparem-se. Mais uma vez, abram seus olhos, seus ouvidos, seus corações. E por que não dizer os seus forevers? Porque lá vem eles. Com vocês? Ho, ho. Eu disse ho, ho. Rodolfo Garcia Vasquez. Guilherme Bofante. Raul Teixeira. Cléo de Paris e Raul Barreto, com vocês já estão eles! Sejam bem-vindos a Gostosos! Vocês me chamaram, eu vi! É isso mesmo! Ai, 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 ai. Barretão, cadê? O Raul está na casa da área. Raul, desce da casa da árvore, cara! O Raul, vocês já estão... O Raul tem uma casa na árvore. Ele falou o Raul é a árvore. Teatro da árvore. Ele quer mostrar o olho azul dele. Seus olhos são lindos, Raul. Ai, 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 ai. Ô, gente, eu só tenho 20% de bateria. Vai logo! Tá. Eu vou ser o primeiro a falar. Fala logo, Rodolfo. Fala, Rodolfo. Eu esqueci de carregar meu celular, gente. Bom, isso é truque, hein? Isso é truque. Nada, eu esqueci de carregar meu celular. Então, eu queria dar minhas boas-vindas para todos. Dizer que é um grande prazer ter vocês aí. Vocês concorreram agora no processo seletivo de forma digital, né? De forma remota. Foi a primeira vez que a gente fez isso na SP e é incrível como a gente conseguiu conhecer um pouco de vocês mesmo digitalmente, né? São novos tempos, são tempos de muito desafio, nunca o planeta viveu uma crise como essa, mas ao mesmo tempo a humanidade está conseguindo descobrir caminhos para enfrentar tudo isso, né?
Então, muito obrigado também por terem confiado no nosso trabalho e se arriscar a entrar na SP, ainda que de forma digital. Então, bem-vindos. Acho que vai ser um semestre incrível, de muito aprendizado e muitas descobertas que nós vamos fazer junto com vocês. É isso. Quem vai? Quem vem agora? Quer falar, Cléo? Quer falar você primeiro? Fala aí. Brevemente, quero agradecer primeiro por essa equipe estar unida nesse momento difícil, por ter sido tão especial estar com vocês. Cada vez mais eu tenho amor por esse projeto, por essas pessoas e pelas nossas conquistas. Obrigada, Palhaço Adão. É uma delícia sempre ter você iluminando nossos começos. O meu nome é Cléo de Pares, eu sou coordenadora do programa Kairos, um lugar que cuida das bolsas, dos estágios, colocação profissional, parcerias, pesquisas e oportunidade. Contem com a gente, eu trabalho com o João e com a Renata. Estamos sempre à disposição para todas as dúvidas que vocês tiverem. Queremos dar as boas-vindas a todas, todos, todes. Dizer que esse momento é atípico, tem as dificuldades, mas tem os desafios, porque nós estamos criando história. E somos resistência, somos amor, e é um momento que nós precisamos estar muito unidos, mais do que nunca, e em comunhão, porque a arte está salvando a gente nesse momento, e está salvando muita gente. Então, obrigada pela confiança e por estarmos juntos, que a gente faça uma história linda. Bom, tudo certo. Está me ouvindo, Adão? Está me ouvindo bem, Adão? Perfeitamente. Muito bem. Eu que você vai falar. Bom, eu vou tomar cuidado, pode deixar. Eu estou olhando aquela tua chave ali, estou me intrigando com aquela chave atrás de você ali. Bom, já vamos a gente falou... vai abrir a nossa porta. Falam muito em sonho aqui, né? Todo mundo foi falando de sonho. Eu tenho um sonho que é um sonho que me acompanha há muitos anos, né? E que venho lutando por ele há muitos anos. E que eu acho que a escola me colocou nessa rota de novo, que é a utopia coletiva, que acho que é algo que a gente foi perdendo com o tempo, né? E eu sou um grande sonhador de que a gente possa recuperar essa utopia coletiva e que juntos, todos, possamos transformar esse mundo que a gente está vivendo, que de fato ele já deu, né? Acho que já deu para todo mundo, mas vamos falar de coisas boas, não é, Rodolfo? Sim! Eu acho que mais do que nunca, essa lógica de aprender junto, ela está colocada, né? Porque para a gente isso tudo é uma novidade, como é para vocês. Então, a gente passou um primeiro semestre onde a gente tomou um susto muito grande e, mesmo assim, se manteve em movimento e tentando entender o que estava acontecendo com a escola e como que a escola poderia se manter viva. E eu acredito que foi um semestre de aprendizado onde a gente conseguiu entender uma série de questões e eu acho que a gente volta agora e recomeça um novo semestre com muito aprendizado desse momento que a gente está vivendo. Então, todos podem estar certos que nós estamos completamente íntegros e resistindo a esse momento que nós estamos passando. Eu acho que a escola sempre teve desafios. Eu acho que todos nós aqui não somos ligados à pedagogia por natureza, não estudamos para isso, e, no entanto, a gente foi aprendendo ao longo do tempo a lidar com isso. Todos nós somos profissionais que atuam nas nossas áreas. E, a partir do momento que a escola começa, a gente teve que aprender e entender o que é essa relação do ensino com as pessoas, do ensino formal, do ensino continuado, né? Então, eu acho que a gente está de novo numa situação que é essa questão remota e digital que se apresenta, em que a gente está olhando para isso e, de novo, a gente está tendo que se reinventar, né? Como já foi dito por aqui. Ontem eu vi aquele programa chamado Ensaio, Raul Teixeira deve saber bem do que eu estou falando, que é
eu vi com um poeta e músico brasileiro maravilhoso, que é o Belchior, né? É, eu acho ele um dos poetas da música brasileira mais forte que nós temos por aqui. E eu fiquei muito tocado e muito emocionado ouvindo Belchior e pensando nessa relação. Tantas músicas que ele tem que poderiam, de uma certa forma, nos impulsionar, né? Mas eu lembro de uma que o Chico, o filho da... Ah, escapou o nome da mãe dele aqui. Bom, enfim, o Chico tem um vídeo que tem no YouTube dele cantando, que é aquela música do ano passado, Eu Morri, Mas Este Ano Eu Não Morro, que ele canta. Eu acho uma música maravilhosa. E eu só queria dizer a vocês que nós estamos aqui pronto para, juntos com todos, passar por esse semestre e entender esse momento que nós estamos vivendo. Muito bem-vindos a todos, estamos firmes e fortes para encarar esse semestre, Adão. Bom, Raulzão, o Barreto, vou na sequência aqui do Guilherme, dar bem-vindos a todos, sou o Raul Teixeira, coordenador do curso de Sonoplastia. E, poxa, para mim é sempre uma grande emoção iniciar um novo semestre, né, com novos integrantes, estudantes que querem entrar nessa aventura com a gente, de aprender coisas sobre o teatro. Tá bom? Abrindo as portas, né, para a gente há muitos anos, e a gente receber essa fala. Sumiu o áudio para mim e para você. É uma grande emoção. Hoje, sumiu o áudio. 30, 40 anos atrás, não tínhamos uma escola como essa para aprender, a gente aprendeu com nossos mestres. É, amigos. Teatro, com os colegas. Né? E... Há 10 anos a gente pode, né? pode ensinar, né? Então, de trabalho, de ensino, e saber que tem tanta gente aí representando a gente nos grandes teatros brasileiros, né? Isso é uma satisfação, e estar tá dividindo, né? Aprendendo com vocês, com os colegas e transformadores da escola e os cursos, isso é realmente muito gratificante, muitos anos. Então, uma vitória desse grupo, uma vitória de todos que ajudaram. E a gente está aí, né, nesse momento dele, talvez um grito da natureza para que a gente estivéssemos em casa, no casulo, ou dentro de nós mesmos, refletindo sobre a vida e sobre que mundo é esse, para a gente, talvez, nesse um ano, reinventar o mundo de outras maneiras, que vai ser o tema que a gente pensar, não só nessa questão do novo mundo, de novos pensamentos, mas ouvir as outras pessoas, né? E a gente poder, junto com o teatro, acho que só o teatro é capaz de trazer tantos questionamentos sobre arte, vida, dramaturgia, essas partes técnicas, junta tanta gente para discutir sobre essas coisas que a gente vem trazendo há tantos anos. Então, é uma escola que requer muita dedicação de todos, né? Tem muita coisa para ler, para ver. É uma escola onde a gente aprende também com os colegas, né? E isso aí, agora então, vai precisar mais afinco, energia, força, coragem para a gente estar aqui nesses quadradinhos, conversando, trocando ideias. Então, é um desafio muito grande, uma grande aventura, e tenho certeza que daqui a 2 anos estaremos melhores, transformados, novos conhecimentos, novas visões de mundo. Então, bem-vindos a todos, vai ser um prazer agradecer aqui aos meus formadores, a Tamara, Davi, o Gregory Sliva, por ter montado esse curso de sonoplastia. Eu acho que vai ser uma grande aventura. Até. Raulzão, com você. Obrigado. Maravilhosos artistas, diria Vic Militer, minha grande palhaça. Olha aí, pessoal, a nau está aberta, a nau de Caldeirão da Barca,
A vida é sonho e os sonhos vida são. Bem-vindos à nossa barca, bem-vindos à nossa nau. Nau também é anal. Bem-vindo, entrem de cara nesse cu que é essa escola de teatro. Venham conosco para dentro do nosso cu e vamos aproveitar. Quem quer entrar, entra. O sistema agora é aqui, ó. É digital, mas a boca está falando. Vamos convidar, vamos entrar. Humor e amor estão juntos. Aqui se fala de construção. Eu quero também destruir. Vamos destruir o que está construído. Vamos construir um mundo novo, né? Vamos construir os nossos sonhos. O convite é só esse. É para vir sonhar. Não mais do que. Só nos resta sonhar. A palavra presente, ela diz o quê? Presente. É um presente estar no presente ainda, vivo, ainda pulsando. O pulso ainda pulsa, o coração ainda pulsa. E só nos resta, então, o quê? Ficar aqui pulsando. Eu vou cantar para encerrar uma música que, quando eu comecei minha carreira, com o Asdrúbal trouxe o trombone. Lá atrás, a farra da terra. Agora, é para a terra ter farra, vamos cantar, vamos brincar. Eu preciso de pessoas animadas. E ânimo tem quem conhece, vence o medo. Eu quero gente que cresça para cima, uma altura suficiente para pegar os raios. Pois já não basta que eles caiam nas cabeças e nem adianta desviar as tempestades. Vamos fazer o vento trabalhar para nós. Vou falar aos sonolentos com relâmpagos, trovões. Agora terei raios necessários para fazer toda a orelha escutar. Muito bom. Adão. Perceberam? Áudio do Adão. Perceberam o naipe desses mestres? Agora estão me ouvindo, né? Cléo! Muito obrigado, lá vem o Raulzão de novo. Aí, Raul, é com você. Os olhos ouvindo, então, vamos pegar raio e eletrizar. Raio eletriza, teatro eletriza. Isso aqui é eletrônico, vamos tentar manter a eletricidade conectada. Eletricidade. Raul, o ar do campo tem te feito muito bem, viu? Raul Teixeira, um beijo enorme para você, Bonfante, Rodolfo, Cléo. Ai, como eu queria estudar com vocês. Um beijo enorme para vocês. Muito obrigado. É, amigos. Perceberam? Perceberam o naipe desses grandes artistas, mestres, professores que estarão compartilhando esse curso da SP Escola de Teatro. Perceberam o naipe, não é isso? Vocês viram? Raul Teixeira... Da área de sonoplastia, o microfone não funciona. É, né? O grande Raulzão Barreto foi para o mato, ficou cheirando ar puro, muito ar puro, aconteceu isso. Oxigenou o cérebro, e aí dá nisso que está cantando, pulando, diz que ele não vai mais sair da Casa da Ave. O próximo empreendimento dele é um teatro na árvore, amigos. Vamos ter que subir e acompanhar o espetáculo juntamente com os macacos, os esquilos e os passarinhos, não é? Nossos queridos irmãos. É isso, queridos, muito obrigado. E preparem-se vocês, alunos, alunas, que além dessa equipe maravilhosa que vocês acabaram de ver na tela de vossos computadores, celulares, iPads, iPods, iWords, vocês terão outras equipes lá, né, que mais oportunamente estarão compartilhando um contato físico maravilhoso que é tão fundamental, não é isso? Então, preparem-se, amigos, porque, como diz aqui, o Bufante pediu, já vão, amigos, já vão, abre porta grande, e temos que abrir uma porta grande, porque cultura é algo colossal, arte é algo realmente gigantesco, não é isso? 0, alguma coisa para a cultura de um país é realmente inaceitável, amigos. A cultura é muito mais do que 0 alguma coisa. Pedimos a todos nós que dediquemos nossos esforços para que a arte e a cultura ganhem mais espaço, não só nos teatros, nos museus, nas galerias, nos cinemas, não é? Nas praças, mas também
nos teatros, nas escolas, nas empresas, não é isso? Nas aldeias, pois a arte é para todos. A arte ajuda a formar o ser humano mais amável, mais cheio de sensibilidade e evolução humana. É isso mesmo, amigo. Então, preparem-se, porque o chavão é grande para que possamos abrir essa maravilhosa porta grande. Preparem-se, então, porque agora eu convido todos vocês, amigos e amigas, para apreciarem um vídeo que foi feito especialmente para vocês, um vídeo de boas-vindas. É isso. Então, preparem as pipocas, né? Porque vai ser tipo um cinema agora, um cinema dedicado e imensamente para vocês, intimamente para vocês, especialmente para vocês. Está bem? Então, preparem as pipocas. Eu quero deixar um beijo enorme em vossos corações. Um beijo do Adão, que aqui vos fala. Um beijo a essa equipe maravilhosa da Escola SP. Uma escola linda, maravilhosa, e que ela tenha muitos sonhos e muitas cestas para carregar os sonhos por aí. Mesmo que ninguém compre os sonhos, continuaremos fazendo. E se for necessário, comeremos nós mesmos. Um beijo! E agora com vocês, amigos. Prepare-se, que vamos ter, então, um vídeo. Um vídeo especialmente feito para vocês. Tá bem? Muito obrigado. Até daqui a pouco. Um beijo nos seus corações e aproveitem. Olá, sejam todos bem-vindos a mais um semestre da SP Escola de Teatro. Que seja um lindo semestre. Olá, sejam muito bem-vindos. Bem-vindos à SP Escola de Teatro. Que a arte seja o nosso porto seguro. Axé, Evoé. Bem-vindas, bem-vindos à SP Escola de Teatro. Oi, gente! Sejam bem-vindos! Olá, estudantes! Sejam muito bem-vindos! Olá, sejam todas, todos e todes bem-vindos. Olá, sejam bem-vindos. Olá, sejam todas e todos bem-vindos. Olá, sejam todos bem-vindos à SP Escola de Teatro. Esse semestre será incrível, sintam-se acolhidos por todos nós e boas vibrações. Olá, pessoal, bem-vindos a todos, um abraço e até já. Valeu! Olá, sejam todos bem-vindos! Salve, salve! Bem-vindas, bem-vindes, bem-vindos todos! Um ótimo semestre pra gente! Um beijo! Olá, estudantes! Sejam todos bem-vindos à SP Escola de Teatro! Olá! Queria desejar boas-vindas a todas as pessoas, que vocês tenham uma jornada incrível na SP! Sejam todos muito bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes. Oi, meu nome é Flávia, bem-vindo a todos e a todas. Olá, sejam bem-vindas, bem-vindos, bem-vindes. Olá a todos, bem-vindos. Olá pessoal, bem-vindo à SP Escola de Teatro. Olá, sejam bem-vindos à SP Escola de Teatro. Ah, amigos, não tem nem mais o que falar. Eu não vou falar isso aí que vocês estão querendo ouvir, né? Bem-vindos. Não vou falar, amigos, porque vocês já ouviram muito. É isso mesmo. Amigos, amigas, amegues, amogos, amugos, mergs, todos os tipos. Nossa relação será eterna. Estaremos conectados por essa maravilhosa família. Lembre-se, a chave está na nossa criação. Somente conseguiremos abrir essas portas com muita criatividade, harmonia e loucura, amigos. Porque a arte pede loucura e sonho.
Lembre-se que o sonho existe real e ele depende da nossa união. Eu faço agora um desafio a todos vocês, estudantes. Vocês, durante esse período, lembrem-se dos sonhos oníricos de vocês. Deixem um belo de um livro, uma caderneta, um caderno, lindo, decorado, com lápis, uma caneta, bem do ladinho da cama de vocês. E assim que vocês levantarem, respirem fundo, entrem em contato com o mundo onírico que visitou o vosso ser durante a noite, um momento de descanso, e anotem os seus sonhos. Eles são uma comunicação fantástica com o inconsciente que alimenta imensamente a vida e a obra do artista. O sonho vivo, o sonho morto, o sonho acordado, o sonho dormindo. Leve em consideração plena esse momento maravilhoso. Eu faço um desafio para que vocês anotem os sonhos de vocês pelas manhãs deste ano cavalístico que estamos passando. Hã? Lançado o desafio. Quero agradecer mais uma vez ao Ivan, a querida Dione Leal, parceira de longas vidas, e estamos aí mais uma vez juntos. Muito obrigado, Dione. Quero mandar um beijo para toda a equipe que nos esteve aqui presente através do vídeo, mas que está acompanhando esse nosso encontro virtual, digital, pelas ondas internéticas do universo sideral. É isso mesmo, amigos. Um beijo, mais uma vez, em vossos corações, aquele enorme abraço, e eu convido todos vocês agora a se dirigirem às salas de aula digital, amigos. É, cara, pode peidar à vontade, que ninguém vai ficar cheirando. Ah, caramba! Uma boa aula, um bom período para você, um semestre maravilhoso, cheio de loucura e de criação. E vamos, amigos, abraçar esta linguagem nova e vamos fazer com que ela adentre a mente, os olhos e a alma de todos que estão por aí precisando de arte. A arte é fundamental para sensibilizar a humanidade. Não deixaremos de criar, não deixaremos de produzir aquilo que mais queremos, os nossos sonhos. Muito obrigado, SP, Escola de Teatro, todos vocês, direto para a sala digital, nada de cabular aula e boa aula para vocês. Tchau, gente! Até mais, até a próxima! Tchau!